Olha. Vamos jogar, temos esse capítulo aqui pela frente, muitas aventuras e sustos, e yay. Ah, tem que queimar os corpos, né, porque senão eles viram caminhantes brancos, é. Shit. Ai, gente, tem gente morta. Ai, gente, vocês não precisavam ter morrido, sabe? Vocês podiam ter... Puta que pariu! Ah, ok. Vai levantar depois. Puta que... Não vai? Como é que se abaixa? Olha, tem lanterna. Eu acho que dá pra chegar perto desse negócio e desarmar ele. Muito obrigado. E... É, eu sou vândalo mesmo. Dá pra quebrar isso aqui? Dá pra que... Puta que pariu. Ah, que ótimo. Eu fui fazer barulho, né? Por que não? Senhor? Não tinha um... Não? Ah, aqui... Who's there? No, don't shoot. I'm a doctor. Tá, Marcelo Jimenez. Come this way. Quietly, mind you. Tá, esse cara tava na ambulância e ele perdeu a paciente dele, que era a mulher doida, provavelmente. Those things chased me all the way into the village. Leslie went through that gate. Ah, tá. Que bom, né? Good Lord. One of us could try to lure them away while the other gets the gate open. You're the one with the gun. Tu tem cocô na cabeça. Tu quer que eu... Ai, sumiu. Eu acho. Puta! Ah! Ah! Snake, bombs can't... Muito obrigado. É agora que tu me avisa, vagabundo. Ele me avisa. Puta, caralho. Ai, por quê? Ah, ah, ah. Eles não me viram, eles não me viram. Vai pra baixo da cama. É... Ah, se ferrar. Vou atirar no tiro aqui morrendo. Isso, muito bem. Caramba, puta que pa... Ai, tu tá com uma arma. Tu não sabe usar uma arma. Bolsominion, larga essa arma, Bolsominion. Tu não sabe usar uma arma, Bolsominion. Como é que tu quer... Ele me ataque. Não tô gostando do barulho. Eu lembro desse barulho. Vocês lembram desse barulho, gente? Ai, não, não quero, gente. Ai, 7. Puta que caralho. Puta que pariu, o cara tá ali embaixo. Vocês assistiram aquele episódio sabe? Ai, tadinho do porco. Põe fogo no porco. Meu Deus do céu, dá bom, tem fogo no porco. Ai, que horrível, que jogo horrível, gostei. Ô, moço, desculpa. Tu tá muito bem preso, tá? Se tu puder ficar aí, vai ser muito bom. Puta que caralho. Vocês atiraram em mim? Vocês podem atirar? Vocês são uns dementes que estão usando arma? Cara! Puta que... Vocês me assustam, tá? Vocês são feios. Fogo, né? Por que não? Tá gritando de dor. Nossa, que horrível, senhor jogo. Você... Eu achei que a gente só botava fogo nas pessoas que morrem. Não botar fogo nos bichos vivos ainda. Isso foi horrível. É... Que isso? A Flash Bolts. Não vou saber usar isso. Mas obrigado mesmo assim. Se eu sair correndo que nem um louco pra lá... É, tudo bem, não. Ei, caralho, tá cheio de gente. Ah, olha só. Animal, né? Oi, dá pra botar fogo nele vivo, entendi. Tá, tá, ok, dá pra botar... É de propósito, assim, botar fogo no cara vivo. Não sinceramente inconsciente. Meu Deus. Tudo sob controle. Rapariga! Ah, eu morri, morri. Cuidado com as armadilhas, muito obrigado. Vou precisar de muito cuidado com as armadilhas. Corre, negada. Vaca, opressora. Não tá me enxergando aqui, né? Vai enxergar minha bala no teu olho. Explodido. Não, oi, não vem com essa. Corre. Ah, vamos ver que... Ah, não. Vê que tu tá apanhando no GTA. Quando tu vê que tu tá apanhando no soco, tu vai puxar uma arma. Porque ai, pra que tudo isso? Olha a violência. Ai, que tá pegando fogo. Tá. Tu tá. Tão imbecil.
Ai, tu tá pegando fogo, tu tá reclamando. Não. Puta que pariu. Chuta ele no chão, pega o negócio, hein. Corre. Ai, moleque. Meu, isso aqui dá medo, né? Isso. Morreu? Puta que... Desculpa. Chutar no chão. Tá, eu não vou botar fogo nessas pessoas, elas vão morrer sozinhas. Eu... Resident Evil, vamos lá. Morreu. Moça, tu tem que morrer. Eu não tenho mais munição. Morre logo, moleque. Eu não posso mais. Eu não posso. Olha onde é que tá o pé dela. Moleque, tu não tem mais nem como andar. Tu morreu. Me diz que tu morreu. Por favor, né? Por favor. Olha só. Mas olha só. Eita, preula. Olha só. Isso aí, cara. Ele tá dando tanta arma assim no início do jogo. Isso não, é, não parece certo, sabe? É pra me preocupar? Great. There's gotta be something that'll get through this. Maybe não. A chainsaw or something. Não, pula o portão, faz a... Não vai. Tudo menos ir ter que procurar coisa. Ah, eu vou precisar de alguma quebrador de correntes, alguma coisa do tipo. Olha, machinela. Olha, machinela. Eu preciso de uma serra pra cortar aquele negócio. Onde eu vou conseguir uma serra? Na mão da porra de um bicho que tem uma fucking... Vocês estão fazendo na rua? Volta pra casa, vocês vão ficar doente. Lá vai eu, lá no celeiro, descobrir como é que se abre o negócio pro cara. Vocês têm noção do que eu tô indo fazer? Eu tô indo fazer merda. Eita preula! Já? Como é que eu mato ele, gente? É com arma? Pode ser que sim. Na bunda, na cabeça. Carrega essa merda. Meu cu. Tem uns caras correndo atrás de mim. Tá, é o seguinte. Eu não sei se isso aqui é explosivo. Puta que pariu. Ah, eu acho que o negócio... Ah, meu Deus do céu. Tem três caras atrás de mim, um deles é gigante, que tem uma arma gigante. Explode essa merda. Caralho. Ok, morri. Mais uma morte para mim. Aí, bizarro. Vem, se tu é macho. Ué. Fila bomba. Isso. Isso! Isso, muito bem! Eu posso tirar direto nele? Ah, eu posso tirar direto nele, eu tava errando. Morreu? Fucking God! Meu Deus do céu, isso, é, derrete! Nossa, cara, que isso? Tá, tudo bem, não importo com você agora. Vou me importar com você mais tarde, tá? Caralho! Uma estratégia pra matar ele, subir lá em cima e ficar atirando nele e usar os pés de armadilha no mapa para matar os outros caras. Ah, desculpa, mas eu só atirei tudo que eu tinha nele, tá bom? Eu acho que talvez o... Detective Castellanos. É que talvez o... Acabe aqui o capítulo. Isso aí, gente! Eita, nós vamos salvar aqui.